Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Espero que vocês estejam bem com a graça de Deus. Bem, eu fiquei, foi na hora do almoço, gente. Não por ter ido almoçar, mas por ler uma notícia que me deixou alegre. Vendo a mamata da Globo acabando. Globo teve uma queda de 60%, segundo uma reportagem da Folha de São Paulo, na sua arrecadação com publicidade governamental. Ainda assim, porque mais da metade do seu contrato, que vem verba publicitária governamental, é com o Banco do Brasil, que patrocina o Pequenas Empresas Grandes Negócios e patrocina o Globo Rural. Então ele tem esses dois contratos de patrocínio que dão cerca aí de 79 milhões de reais por ano para a Rede Globo. Mas já é um começo. Esse contrato terá fim, e ainda durante a gestão Bolsonaro. Vai diminuir mais ainda a verba publicitária da Globo. Nós vemos a Globo atravessando um momento muito ruim. Todos os dias vemos notícias como, olha, a Globo não vai mais transmitir a Libertadores por falta de verbas. Ou Globo perde na justiça para a Turner, que poderá exibir o Brasileiro. Recentemente, hoje, infelizmente, eles conseguiram uma liminar que proíbe a Turner de estar exibindo o Campeonato Brasileiro, principalmente aí o jogo do Curitiba com o Flamengo. Mas é esperado que essa liminar caia por terra, uma vez que há a medida provisória que beneficia os clubes. Medida provisória essa criada por Bolsonaro, tá certo? Assinada por Bolsonaro. Eu separei algumas notícias e eu vou colocar na tela para você ver, sentir o derretimento da Rede Globo. Não só o derretimento da Rede Globo, todos aqueles que têm batido de frente com Bolsonaro têm sido despedaçados, têm caído em descrédito com o povo. Por quê? Não é porque Bolsonaro é o melhor cara do mundo, não. Ele tem os seus defeitos, ele não é um super-herói, mas é um homem comum, como nós, que foi levantado por Deus para mudar esse país. Eu acredito que Deus levantou Bolsonaro para mudar esse país, tirar um pouco da influência má que a Globo exerce sobre a população. Infelizmente, durante muitos anos, não tivemos a internet para nos abrir os olhos. Não tínhamos como estar pesquisando, não tínhamos tanta informação como temos hoje. Então acabávamos sendo manipulados pela Rede Globo, que vem gradativamente, ano a ano, piorando a sua programação, atacando cada vez mais a família, cada vez mais a ética, a moral, os bons costumes que foram desenvolvidos durante séculos, milênios na sociedade. Então eles cada vez mais têm se mostrado nocivos à sociedade brasileira. Eles são como se fosse um câncer. Bolsonaro está sendo a quimioterapia, tá certo? É mais ou menos isso aí. Então eu vou colocar aí na tela a notícia. Jornal Nacional perde mais de 700 mil telespectadores, tá certo? Notícia de 12/8, ó. O tom muitas vezes alarmista utilizado por William Bonner e Renata Vasconcelos ao falar sobre as mortes causadas pela pandemia tem refletido de forma negativa no Ibope do principal telejornal da Rede Globo. 4 meses após registrar uma audiência alta no mês de março, o Jornal Nacional deixou de ser assistido por mais de 700 mil pessoas. Somente na Grande São Paulo. Entre 1º e 10 de agosto, a audiência acumulada foi de 30,8 pontos, sendo que o Jornal Nacional obteve a marca de 33,9 de média no primeiro mês da quarentena. Até mesmo a reprise da novela Totalmente Demais na faixa das 19 horas registrou audiência maior. A queda de índices aponta um certo desinteresse sobre o tema por boa parte do público. No sábado, dia 8, Bonner e Renata foram criticados pelo presidente Jair Bolsonaro, que acusou a emissora de agir de forma covarde
e desrespeitosa ao responsabilizá-lo pelas mais de 100 mil mortes por Covid registradas no Brasil. Essa imputação da culpa em Bolsonaro pela Rede Globo nada mais é do que o reflexo que a Globo vem sentindo muito o impacto das ações de Bolsonaro, desse embate que ela está tendo com Bolsonaro e vem perdendo sequencialmente. Então eles estão apelando e cada vez mais atacando Bolsonaro. Todos os dias, sem exceção nenhuma, eles atacam Bolsonaro de alguma maneira. Recentemente tivemos aí o Globo dizendo que a família Bolsonaro movimentou mais de 3 milhões de reais em dinheiro vivo. Eu olhei assim e falei, nossa, vou ler a matéria, né? Olha, é de você ficar assim estarrecido com o tipo de jornalismo que o Globo está fazendo. Eles não falam em momento algum na chamada da matéria que 3 milhões de reais são valores corrigidos, não é o valor original. Foi em 24 anos, eles estão somando o que Carlos Bolsonaro, o que Flávio Bolsonaro, o que Eduardo Bolsonaro e as duas ex-esposas de Bolsonaro movimentaram em dinheiro. E isso, pressupondo, são estimativas deles. Pode ser mais, pode ser muito menos também. Eles estão utilizando fontes da própria cabeça. É impressionante o tipo de ataque que ele vem sofrendo. E por isso, a Globo vem dissolvendo cada vez mais. Eu creio que eu, com 38 anos de idade, ainda assistirei o fim total do Grupo Globo. Verei a falência total do Grupo Globo. Porque vem caminhando gradativamente assim e acelerou com o governo Bolsonaro de uma maneira muito grande os prejuízos, a queda de audiência que a Rede Globo vem tendo. A Folha de São Paulo, está aqui ó, no República de Curitiba, a Folha de São Paulo fez uma matéria a respeito do rateio de verbas do governo federal às TVs. De acordo com o jornalista Fábio Fabrini e Júlio Viziak, o TCU identificou falta de critério técnico na mudança das divisões de verbas oficiais investidas nas principais emissoras. A Globo foi a que mais perdeu. Apesar de ser líder em audiência, com média diária de público maior que Record e SBT juntos, o canal carioca teve a participação reduzida de 39% para 16%, queda de quase 60% na comparação com 2018. Destaca o portal Terra. Então tem o link aqui, você quer conferir, clica lá e dá uma lida. No mesmo período, o investimento de publicidade oficial da SECOM na Record TV subiu de 31% para 43% do valor aplicado. O SBT viu a verba aumentar de 30% para 41%. Os respectivos donos dessas TVs, Edir Macedo e Silvio Santos, são apoiadores de Bolsonaro. A Globo é, nas palavras do chefe do executivo, um inimigo da mídia. Segundo a matéria da Folha, a SECOM alegou que a aferição do Ibope não foi o único critério para redefinir a distribuição da verba. O órgão teria considerado o perfil do público de cada emissora e o custo das inserções, tá certo? Então eles utilizaram outros critérios que não somente o Ibope, que é a única fonte de pesquisa de audiência disponível. Então eles se utilizaram aí de outras fontes, outros critérios para poder definir aonde investir, o quanto investir em cada um. Tá aqui, ó, mamata da Globo com Bolsonaro despenca de 400 milhões para 170 milhões. A relação belicosa entre Globo e Jair Bolsonaro custará a maior rede de TV do país cerca de 200 milhões a menos em seus cofres neste ano, que seria 2019. Tratada como inimiga pelo presidente da República, a Globo deverá faturar entre 150 e 170 milhões com campanhas de estatais e ministérios.
estimam fontes do mercado publicitário e do próprio governo. No ano passado, a Globo faturou 400 milhões líquidos com publicidade do governo. Em 2019, o número só não será menor que um quarto disso, porque o Banco do Brasil já tinha fechado, antes da posse de Bolsonaro, patrocínio do Bom Dia Brasil, ó, Bom Dia Brasil na Globo Rural, tá? E o programa Pequenas Empresas Grandes Negócios. O investimento do banco de 79 milhões são praticamente a metade de tudo que a Globo irá colocar no bolso esse ano aí. Então vocês vejam, mais da metade da verba publicitária foi do Banco do Brasil, que foi justamente o banco que na reunião ministerial sugeriram vender logo. Por quê? BNDES e Caixa Econômica, eles conseguem fazer o que é necessário. O Banco do Brasil, eles não conseguem mexer, não sei o motivo, não consegui apurar esse motivo na reunião, mas eles não conseguem, o banco não faz o que o governo quer, mesmo tendo um liberal como presidente. Então fica difícil. Privatiza, simples assim. Assim não terá verba pública indo para a Globo. É o melhor a se fazer. Eu sou a favor de privatizar tudo. Vou mudar a câmera aqui para vocês. Eu sou a favor de privatização geral. Privatize Petrobras, Banco do Brasil. Fique só com a Caixa Econômica Federal e BNDES. O mínimo, ou até a Caixa Econômica venda. Eu sou a favor de pouquíssimas estatais, apenas coisas estratégicas de defesa. Simples assim, deixe tudo na mão da iniciativa privada. Você acaba com cabide de empregos, você acaba com boa parte da corrupção que acontece, você acaba com indicações políticas, você quebra as pernas dos corruptos. Vamos privatizar, seria o melhor caminho. Quanto à Rede Globo, em 2018 teve um prejuízo de 584 milhões de reais. Por isso nós estamos vendo ela cortando astros que mantinham contrato com ela, quase que vitalícios. Estamos vendo ela reduzindo gastos, ela quebrando contratos como, por exemplo, transmissão da Libertadores, transmissão de Fórmula 1, entre outros. E vamos ver muito mais. Isso, daqui para frente, é um processo, é lento, mas é um processo que praticamente aí vai quebrar o Grupo Globo. E eu espero estar vivo para assistir isso. Espero que seja em tempo de eu assistir. Se não, que meus filhos, meus netos assistam isso. Porque a Globo, ela tem sido uma das piores influências na sociedade brasileira através de sua programação nociva. Sua programação voltada a atacar a família, a atacar a moral, os bons costumes e atacar tudo que há de bom na sociedade. Então, espero que realmente, logo, a Rede Globo tenha o que merece. Um grande abraço e que Deus abençoe a todos.